Júnior. Luiz Antônio, pode até arriscar, bate bem de longe. Luiz Antônio, na trave, na volta Hernani, a cabeçada não entra. O juiz está dando gol. Tá na rede. De longe, olha que chute maravilhoso, a bola entrou, eu confesso que fiquei na dúvida, na volta o Hernani ainda tentou, mas ela bate dentro, muito dentro do gol, e olha aí de novo, para você conferir na repetição, mais de quase meio metro ali para dentro, o Bahia abre o placar, importante gol do Luiz Antônio, aos 10 minutos e meio do primeiro tempo, para sair do sufoco, para aliviar, para mostrar que o Bahia tem força sim. Não está em campo, cobrança do Luiz Antônio. Bola perigosa, cabeçada! Tá na rede! Gol! E é do Bahia! Para delírio do torcedor tricolor na Arena Fonte Nova. O torcedor que acredita, que confia. Bola na cabeça do Hernani, que está de volta aos bons tempos, que faz jus ao apelido de brocador. Foi assim quando fez aquele gol contra o Sampaio Correia. Marca o segundo, deixa o Bahia bonitão na frente na Arena Fonte Nova. Galera fica paralisada ali. Mas o torcedor se movimenta, se mexe, porque o Bahia faz 2-0 para cima do Bragantino. É sempre bom, Gustavo, para afastar. Agora sim, olha o Rafael Grampola. Pode pintar o gol do Bragantino. Tá na rede. Gol! E é do Bragantino. Rafael Grampola foi limpando, limpando. Olha aí, deixou dois para trás, foi, ficou fácil, hein? Limpou em cima também do Muriel e com o gol vazio, botou para o fundo das redes, diminuindo o placar aos 31 minutos do primeiro tempo. Uma jogada individual do Rafael Grampola. E o Bragantino faz o primeiro, deixa a Fonte Nova, muda.